Então, pessoal, a gente tá aqui na segunda parte da Batalha no Pier e eu vou apresentar aqui, ó, Heraldo Franco, 28 anos. É isso aí. 14 anos de skate? 14 anos na estrada. 14 anos com a rodinha. E aqui, meu irmão Eric Fossati, 33 anos, 17 anos 32, de skate. 32 anos. Aí, cara, 32, acabou. Vamos ver quem que vai quebrar esse pier agora aqui, quero ver, hein? Toma. Ó. Então, pessoal, vencedor hoje da Batalha no Pier foi Eric Fossati. Aê, valeu!